esse desafio. Saía lá do mar pro riacho do navio. Laia, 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 laia. Eu ia direitinho pro riacho do navio pra ver o meu rancinho, fazer umas caçadas, ver as pegas e boi, andar na vaquejada, dormir ao som do chocalho e acordar na passarada. Tem rádio sem notícia na terra civilizada. Tem rádio sem notícia na terra civilizada. Tem rádio sem notícia, é a corrida da fogueira de São João. Bom, gente, é isso aí, ó. 26ª Corrida da Fogueira. Uma das mais tradicionais competições do interior nordestino hoje aqui. Atenção todos os atletas. Mas ó, atenção aí, pessoal socorristas, pessoal da guarda, todo mundo já se posicionaram para daqui a pouquinho a gente dar aquele início, a largada aí, tá bom? Todas as autoridades presentes também aqui, eu quero convidar o prefeito Wilson Lima, o vice-prefeito Juscelio para vir aqui no palco também, convidar as autoridades aí de Garanhuns, está aqui presente também, que eu não vi aqui devido à quantidade de pessoas que tem aqui. O pessoal de as autoridades da prefeitura vem aqui também da organização, vem aqui dar o palco também. Vereadores estão aqui presentes também, os vereadores Edivaldo Jalsola, Michael Correia, Pierre Santiago, foi o que eu vi aqui. Os demais vereadores que estiverem presentes aqui também. Convidar aí o prefeito em exercício de Garanhuns, Geraldo Pontes, também para vir aqui ao palanque também. Vereador Ratinho, vim para cá também. Com mais autoridades, vamos organizar isso aqui. Tem como... Eu vou fazer a seguinte coisa aqui. Nós estamos organizando isso aqui. Vamos olhar aqui para o pessoal das autoridades também. Dona Luiz, Dona Ana também, Márcia. Não entendi. Ah, vou procurar o sombra ali. Bora, bora, bora. Cadê o trilho? Cadê ele?